Ao me aproximar por uma estrada paralela, o sentimento abrange por uma lembrança daqueles que se foram. A visão obscura por uma estrada isolada e esburacada traz a dor daqueles que ficaram após um muro antigo a isolar. Anos e mais anos se passam, e meu envelhecimento traz a lembrança daqueles que perpétuo hoje estão. Pois se pensar que vivemos em 100 anos, então podemos colocar que minhas palavras, como a de quem está escutando nesta noite, ficarão na memória para a eternidade. Cada um de nós não estaremos mais aqui. Talvez os filhos dos teus filhos, mas nós não. Por isto, eu sou feliz de dizer que agradeço por cada um de vocês em minha vida. Pois daqui a 100 anos, nem eu, nem vocês que estão escutando estarão aqui. Trago a vocês destino inevitável entre as entidades. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez eu estou dentro do local, correto? Espero estar conseguindo algo aqui pra vocês. E é isso aí, sem mais. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, peço licença aqui do local, certo? E aqui também tem besouros voando. O que eu posso dizer pra vocês, pessoal, que a hora que eu desci do carro pra entrar aqui, pra filmar, eu já via vulto pra todo lado. Eu não sei o porquê desse sentimento, tá? O que eu mais vejo aqui, pessoal, são vultos. É impressionante a quantidade de vultos que eu vejo aqui quando eu entro pra fumar num lugar desse. Yeah.
É o que eu falo, pessoal. Nós vivemos um tempo aí onde existe muita discórdia, guerra, violência, doenças, fome. É triste. Onde muitos vão. Opa, opa, eu vi algo pra cá. Eu vi algo passando aqui, pessoal. A hora que eu virei, tá? Eu tenho que tirar a mão aqui da lanterna, tá? Mas foi mais ou menos ali onde tá a claridade que eu tô passando a lanterna, tô fazendo isso aqui, o movimento, ó. Tá bem ali, ok? Eu tô falando, eu vejo o vulto todo momento, tá? Logo ali tá o... É sim, o cruzeiro, certo? Pessoal, tem uma história aqui do local, tá? Aonde vai ser difícil encontrar o túmulo, porque são vários e são muitos. Mas tem uma história aqui, pessoal, aonde a mulher, mulher ou homem, mulher, pelo que me passaram que foi mulher, agora tô esquecendo aqui o que foi, morreu de câncer e o túmulo dela lacrimejava, mas era água. Bom, diziam que era água, né? Eu acredito que ninguém foi provar isso ou fez alguma análise, mas era água. Existe algo aqui próximo a mim que queira se manifestar nesse momento? Eu não estou aqui para confrontar, mas eu estou perguntando, existe algo que queira se manifestar aqui nesse momento? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. E olha isso, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, é impressionante. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, o negócio tava ali, ó. Ele tava ali, ó. Opa. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, é impressionante dar uma olhada nisso mexendo, pessoal. Cara, olha isso mexendo, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Eu pisei aqui em cima, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada o que tá acontecendo aqui, pessoal. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante, pessoal. Existe algo. Opa, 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 opa.
Cara, tem algo andando aqui ao meu lado. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha como é que eu tô arrepiado. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara, olha isso. Tá roncando aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, cara. Olha isso, pessoal. Cara, e pode ver, não tá ventando. Não tá ventando, ó. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada, ó. Eu peço que vós se manifeste nesse momento. Aqui, na minha frente. Apareça pra mim nesse momento. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Escuta. Escuta, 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 escuta. Cara, e dá uma olhada. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, cê é louco. Eu escutei algo pra cá, pessoal. Cara, e dá uma olhada. Olha isso, ó. Olha isso, como é que enruga aqui, ó. Impressionante os vultos e a forma. Opa! Cara, eu vi algo ali. Eu vi algo ali, pessoal. Cara, é de arrepiar, cara, cê é louco. Cara, eu vi algo ali, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, opa, opa. Tem alguma coisa passando ali, pessoal. Cara, tem algo passando ali. Vocês não têm noção. Cara, é impressionante, pessoal. Existe, eu vi alguma coisa passando ali, ó. Vocês não têm noção. Cara, eu vi alguma coisa pra cá, pessoal. Eu sei que eu vejo vultos toda hora. Mas tem hora que fica mais concreto, é impressionante. É impressionante. Opa. Cara, eu vi algo passando aqui, pessoal. E foi muito mais que um vulto. Vocês podem ter certeza. O cruzeiro tá logo ali. Cara, cê é louco. Eu vou estar apagando a luz aqui, pessoal. Que a gente tem uma kill. Que na verdade. Cara, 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 cara. Cara, passou alguma coisa aqui, pessoal. Cara, passou alguma coisa aqui. Opa, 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 opa.
Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, vocês viram mexendo? Cara, vocês viram mexendo? Opa, opa. Opa, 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 opa. Cara, foi impressionante isso aqui. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Cara, passou pra cá. Cara, passou pra cá, eu vi vindo pra cá. Eu vi vindo pra cá o vulto, pessoal. Cara, eu preciso pegar um vulto desse na câmera. Se algo captou aqui, depois na hora que eu for assistir, vai ficar impressionante. Eu preciso estar conseguindo encontrar, pessoal, esse túmulo aí. Eu vou estar pesquisando certinho, tá? Aí fazendo um retorno aqui, certo? Cara, impressionante as manifestações e a quantidade de vulto que eu acabo... Opa, opa, opa. E é impressionante a quantidade de vulto que eu acabo vendo aqui, pessoal. A sensação é forte aqui, eu tento achar algo aqui, entendeu? Muitas pessoas dizem que aqui nesse local... Opa! Eu tô falando é vulto... É impressionante, cara. O que eu tenho pra dizer pra vocês, pessoal, é o seguinte. É vulto a todo momento aqui que eu consigo enxergar. Eu não sei se a câmera pega. Eu vou estar vendo isso em casa. Mas eu sei que é vulto a todo momento aqui, tá? E o que as pessoas dizem aqui do local, que esse muro aqui, ó, sempre foi um lugar mais assombrado. Esse fundo aqui, nessa parte aqui, ó, é impressionante. Tô falando pra vocês, pessoal, é impressionante a sensibilidade. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, vem aos meus ouvidos vozes, vocês não têm noção, tá? Opa, eu vi algo ali. Cara, eu vi alguma coisa ali, pessoal. Eu vi alguma coisa ali, ó. Cara, é impressionante. Cara, é impressionante, pessoal. Eu vi algo passando bem ali, ó. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, ó. Olha isso. É impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, cê é louco. Opa, opa, opa. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, tá? Eu não tô muito bem, ok? Espero a compreensão de todos vocês. Eu acho que dá pra... Só pela minha voz aqui, vocês já devem estar entendendo aí que a voz tá um pouco diferente, tá? Quase não tá saindo mais minha voz aqui. Não foi legal essas noites aqui. Passei algumas coisas aí, tá? Então tô finalizando o vídeo. Mas vi muitos vultos aqui, pessoal. Foi impressionante.
isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.